Olha, hoje eu vou fazer uma letra uma outra. Quebra 3 ovos. Um de verdade, um de garnicer. E adicione uma tigela de açúcar. Uma xícara. Toda, né? E uma xícara de chocolate em pó, né? 2 xícaras de porque minha mãe já colocou uma, agora eu vou colocar a outra. 2 xícaras de quê? De trigo. Ah, então tá. Ai, triguinho, né? Meia xícara de óleo daí. E uma xícara de água quente e bater muito. Uma colher de fermento e mexe um pouquinho. E coloca na forma e no forno. Até 10 minutos. Depois já sabe, coloca na cobertura de qualquer sabor e gostoso. E eu granola, olha, que nem eu tô fazendo aqui. Agora eu vou experimentar. Aprovado.